pai. Por que eles te chamam de alemão? Não, porque sou loiro. No Brasil é sempre assim, mas entra nessa não, filho. Mas você é alemão, pai? Eu acho que não, filho. A gente é francês. São nossos rivais, não pode falar assim. Ah, entendi. Então você é um alemão da França. Não. Vem lá, vem lá.